Oi, pessoal! Oi, meninas e meninos! Eu tô aqui na minha cadeirinha, ó, curtindo a cadeirinha. Tá muito feliz, não? Daqui a pouco ela fica brava. Meninas, é o marido que queria comer o merengue. Falei, ó, olha lá. O marido queria comer o merengue. Então, vou fazer, ó, aqui tá os morangos. Aqui tá o suspiro. Comecei esse vídeo do nada. Vamos lá. Aí, eu fiz um brigadeiro de leite em pó, bem. Mole, ó. Porque ele queria um merengue, mas ele não queria só com suspiro, morango e chantilly. Ele queria que eu colocasse algum creme também. Então, eu inventei aqui um brigadeiro, não sei se vai ficar bom. Então, bora lá fazer e a Vi vai mostrar pra vocês aqui. Meninas, eu coloquei o brigadeiro no fundo, assim. Olha. Aí aqui vai vir um chantilly, um suspiro e um morango. Depois a gente mostra porque a Luna tá chorando. E alguém tem que... Calma. Calma aí que vai ser. Esse alguém tem. Quem é? Eu. Aí eu vou pôr o chantilly. Sim. Outro Luna, isso é chato, tá? Meninas, a Vitória fica fazendo agachamento aqui, ó, com ela pra poder acalmá-la e ela fica quieta. Olha a cara dela, ó. Isso é chato, Luna. Ó, a cara dela. Então, meninas, coloquei o creme, o chantilly, tô pondo morango e vou pôr suspiro. Depois eu repito. Quando ficar pronto, eu mostro pra vocês. Tá? Minha janta é arroz, estrogonofe de frango, feijão e suco de maracujá. Então, eu vou voltar pra cá. Continua, Vitória, você vai ficar com as pernas durinhas, filha. Meninas, tá difícil aqui, a criança tá brava. Aí, agora você põe o suspiro picado, ó. E volta com a mesma camada. Creme, chantilly, morango e suspiro. Depois eu volto, que a casa agora aqui é uma loucura. Meninas. Então, o nosso merengue ficou assim, ó. Sobrou morango. Ficou assim. Ficou duas camadas. Aqui tem morango embaixo e aqui no meio também. Bom dia, meninas. Bom dia, pessoal. Meninas, vocês viram ontem a tentativa do merengue, né? Ficou muito bom. Tô fazendo um chazinho aqui pra me tomar de capim-cidreira. Vou comer um pão sírio, um bolinho e torradas com creme de amendoim. Adoro creme de amendoim. Minha casa tá um pouco bagunçada. Tem que arrumar, tem que organizar tudo, ó. Quarto da Vi. Luna tá aqui. E eu vou tomar café. Depois eu volto com você, né, Luna? Tá bom. Hoje é sexta-feira, as meninas tá aqui, ó. Do Davi. A Luna tá aqui, ó, quietinha no carrinho. Tá quietinha no carrinho, ó. Tava brava no meu colo, eu pus ela no carrinho, mandei ela ficar quieta. Como se isso funcionasse, né? Mas ela tá aqui. E as meninas estão aqui assistindo o filme. Sex and the City. Aqui tá tudo arrumado, eu não sei porque aquela porta tá aberta, mas tudo bem. Tem muita roupa pra passar, meninas, ó. Minha mãe tá vindo, mas eu mando ela, peço pra ela passar só a da Luna, né? Porque as minhas, quando der, eu passo. Tá aqui, são baguncinhas do dia a dia mesmo. Ali é a roupa da Luna, que eu separo, que minha mãe vai levar pra lavar. Ali é a roupa que eu tenho pra lavar, eu lavei roupa hoje. Mas vai levar dias pra secar, meninas, porque tá chovendo e tá muito frio. Agora eu tô colocando aqui um arroz pra fazer, ó. Pus alho e cebola aqui. Aqui eu vou cozinhar em cima no vapor, batata doce e batata normal, que tinha uma de cada na geladeira. E vou pôr feijão e misturo ainda. Vou. Então, meninas, aí aqui já tá tudo organizado. E nós vamos almoçar onde? No restaurante? Restaurante da Dona Rosa? É, não sei onde nós vamos almoçar. Tem comida pronta ainda não, já vai dar uma hora. Melhor nós comer pão com mortandela. Então é isso, tá tudo limpinho, só pra mostrar pra vocês. E eu vou agora editar esse vídeo. E não tem mais nada pra mostrar. Hoje não, tá só chovendo. Ai, tá cheio de leite aqui, ó. Tem que se limpar. Tem leite aí. Porque tava uma madeirinha com leite do peito. A Luna tá dormindo. Meu celular está embaçando bastante. Então é isso, esse foi um vlog bagunçado, sem nada demais. Só pra... Falta o quê? Receber? Ixi, ela quer pagamento. Ferrou. Marido vai chegar, se cobra ele. Aí eu vou editar esse vídeo, porque não tem nada pra mostrar. Ainda tô de roupa de dormir, vou tomar um banho.
E vou no mercado mais tarde. E é isso aí. Então, meninas, antes de terminar o vídeo, eu vou mostrar pra vocês as coisinhas que a Luna ganhou desde o dia que ela chegou do hospital. Ela ganhou da minha madrinha 3 calças, ó. Essa. Essa aqui. Nossa, aqui é menorzinha, tem que separar pra usar primeiro. E essa daqui, que também é menor. Ela ganhou essas 3 calças da minha madrinha. Ela ganhou esse macacão da minha prima Amália. Vamos passear. Esse aqui ela já usou. Aí ela ganhou esse. Ganhou da minha tia Neuza esse vestido, que é enorme. Que eu falei pra ela que eu vou cortar um pouquinho pra ficar mais curtinho, né? Então ela ganhou esse vestido. Ela ganhou da minha prima Naka, que vem. São tudo pessoas que vinham visitar ela, daí trouxe uma lembrancinha. Ela ganhou da minha prima Naka, aqui da rua, esse macacão. É uma gracinha, ele lembra um pijama, né? Eu acho que eu vou pôr... Se aquele ficar muito grande, eu ponho esse por cima da roupa dela. É que a gente vai na minha mãe, tá muito frio. Então eu vou pôr um outro macacão por cima da roupa que ela tá. Então ela ganhou esse aqui, ó, da minha prima, que é uma gracinha também. Aí ela ganhou da minha prima Natália essa calça, que eu já coloquei nela, junto com esse sapato rosa, que ainda fica grande, é claro. Sapatinho rosa e uma fitinha de cabelo rosa, tá guardada. Aí minha prima Dani também veio aqui ver ela e trouxe essa meia grossa e esse sapatinho branco. E minha irmã mandou fazer, gente, olha que graça, só que eu acho que vai ficar enorme, né? Tinha que ter sido P. Minha irmã mandou fazer esse bob pra ela, Luna, 1 mês. E aí eu e a Bruna tava pensando em fazer uma sainha de tule pra pôr por cima. Só que eu acho que esse bob vai ficar dançando nela. Mas dia 21 ela faz 1 mês e a gente vai fazer um bolinho e vai colocar esse bobzinho pra ela tirar foto. Eu vou mandar depois fazer o de 3 meses, o de 6, o de 9 e o de 12. Eu não vou fazer todo mês não, porque não dá, né? O mês que der a gente faz. Aí depois eu vou mandar fazer um com nome vermelho e a gente escolhe outro desenho, né? Aí depois a gente manda fazer um com nome vinho, sei lá, preto, roxo, e vai mudando os desenhos. Mas é uma gracinha, né? Foi minha irmã Ana que deu. E é isso, essas foram as coisinhas que ela ganhou depois que ela chegou do hospital. A minha prima também trouxe umas faixinhas de cabelo pra ela, que era da filha dela, ó. Essa. Essa aqui. E essa. Ó, essa daqui foi a Natália que deu, junto com a calça e o sapatinho. A minha prima, ela trouxe essa faixinha de cabelo azul. Só que tudo fica muito grande ainda na cabeça dela. Que ela é pequenininha. Trouxe essa preta. E essa lilás. Então é isso, essas foram as coisas que ela ganhou depois que ela chegou do hospital. E aí esse mês eu fui fazer compra, mas eu não gravei vídeo pra vocês porque foi muito corrido. Aí eu trouxe mais um lenço desse da Pampers, porque eu adorei esse lenço, ele é bom. E eu trouxe também, meninas, esse pacote de fralda da Hugs. Tava R$27,00, vem 48 fraldas. E ela é assim, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Vou até tirar, porque eu vou na minha mãe, eu vou trocar ela. E ela é assim. Ela é uma ótima fralda, não vaza. É uma das fraldas que até agora que eu usei que é a melhor. Eu vou fazer resenha das fraldas falando porque eu tô guardando os pacotinhos aqui, ó. Tá vendo? Pompom. Aí aqui tem da Looney Tunes. A Looney Tunes, já falo logo, vaza pra caramba. Aqui são os pacotinhos de lenço umedecido que eu tô guardando pra falar pra vocês o que eu achei de cada um. Que são fraldas P que ela ainda tem. E as M's estão todas lá em cima. Então é isso, né? Eu vou agora na casa da minha mãe, porque a gente vai almoçar lá. Minha mãe limpou a casa, como eu mostrei pra vocês. E nós vamos subir pra almoçar, que ela ia fazer macarrão. E aí eu tenho que pôr uma roupa mais quentinha nela, porque está chovendo. Então eu vou pegar ela, ela vai acordar e nós vamos subir. Então é isso, meninas. Então agora eu vou me despedir de vocês. Deixa eu virar aqui. Então é isso. É, deixa, vamos lá no espelho, né? Melhor pra gente se ver. Então, meninas, tô aqui pronta, ó, já tomei um banho. Algumas meninas falaram que eu já estou super magra, mas ainda tenho... Ah, meu espelho tá sujo. Tem que limpar, né? Limpamos tudo, esquecemos do espelho. Mas ainda tomei a barrigudinha, né? Mas dessa barriga é só quando eu começar a fazer exercício, aí eu vou perdê-la, né? Fazer exercício para as pernas, para a bunda e para a barriga. E a Luna está aqui, ó. Respeito. Fica quieta. Engraçadinha.
E a Luna tá aqui só dormindo, ela tá com essa roupinha. E aí eu vou subir na minha mãe e vou colocar outra por cima porque tá chovendo. É isso, meninas, eu vou lá na minha mãe. Comprei esse brinquinho essa semana. Tá isso, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, que Deus abençoe a vida de cada uma. E eu tô gravando conforme tá dando, porque ainda tá muito corrido e estamos nos adaptando à nossa nova rotina, né? Então é isso, que Deus abençoe a vida de vocês. E a dorminhoquinha tá ali, eu vou trocar ela. E vamos almoçar, senão daqui a pouco minha mãe tá ligando. Beijos, fiquem com Deus.